Fala galera do ProRiders, estamos de volta. Antes de mais nada, gostaria de agradecer a todos os inscritos que têm nos apoiado e frisar que eu sinceramente não esperava ter um resultado tão positivo no nosso canal, até porque a gente está um tempo sem postar conteúdo de freeride, downhill, e até por questões pessoais aí, pela questão da faculdade que eu estou fazendo agora. Os demais integrantes do grupo estão trabalhando agora, fazendo cursos, e tudo isso tem ocasionado uma falta de tempo muito grande. Então a gente faz mais ou menos o que a gente pode, mas dificilmente a gente tem tempo para gravar alguma coisa. Mas gostaria de deixar bem claro que meu próximo objetivo é até o final do ano conseguir comprar uma bicicleta de novo, para poder postar mais vídeos aí de freeride, downhill, e agora com uma estrutura bem maior do que anteriormente. No nosso vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouco do que é um trail da Selenium Tornado. Gostaria de deixar bem claro que esse vídeo de fato ele foi pensado para pessoas que estão montando seu som agora, pessoas que de repente não têm tanto dinheiro também. E primeiramente eu acho que é necessário tu ter o teu objetivo, tu ter o teu propósito, tua prioridade. Tu tem que pensar e saber se tu pretende fazer um som que ocupe o teu porta-mala inteiro, que tenha volume, talvez potência, mas não tenha tanta qualidade, ou tu pretende fazer um som que ocupe menos espaço, mas que tu tenha mais disponibilidade de potência e qualidade. Eu aconselharia você que quer montar um som pequeno a montar um som que nem o que eu tenho hoje, que eu vou mostrar daqui a pouco, porque em termos de custo-benefício é um som muito bom. Ele te proporciona muita qualidade, potência considerável e utiliza pouco espaço do seu porta-malas. Em termos de estética também acredito que não tenha do que se reclamar. É isso aí, fiquem com o vídeo. O cara para na frente. Pera aí. O Pedro achou que ia ser um vídeo sério, senão eu nem sabia bacalhar assim dele.
Vai, Pedro! Vai, vai, vai! Ah, vai! Como que não foi, Pedro? Vai, dança lá, dança. Só bundinha cabeludo, os cabelinhos. Não vai ter Copa! Dá o carro do lado, o cara vai do carro, tipo dono. Que carro? Mano, não sei, o cara vai dar um maluco assim a correndo. Aqui, tá ligado? Tirando, ficar sem bateria pelo menos uns 5 rounds. Se você quer ver mais vídeos como esse, inscreva-se no nosso canal, curta nosso vídeo, escreva seu comentário também para ajudar a gente aí a crescer cada vez mais. É isso aí, pessoal, valeu, até a próxima.